Olá, investidor. Meu nome é Wagner Caetano. Hoje, dia 15 de janeiro de 2019, 17 horas com 51 minutos. Iniciamos agora o Radar, nosso programa de terça a sexta, geralmente nessa fase final do pregão. Na mira do trader, eu costumo fazer um pouco mais cedo de segunda, seguindo a tradição. Aqui nós falamos de renda variável, ações, fundos imobiliários, criptomoedas. Mercado futuro de índice dólar, benchmarks internacionais, petróleo, sempre trazendo a minha opinião sobre esses ativos e índices de referência. Uh, Para quem não me conhece, eu sou um swing trader, aquele que pensa o mercado de três semanas a três meses, às vezes um pouquinho mais, um pouquinho menos. Uh, eu acho que o day trade traz muita apreensão, tensão, principalmente se ele for alavancado, acho que ele coloca o investidor num risco muito grande o position trade são aquelas operações mais longas eu acho que ali você perde oportunidades eu acho que o equilíbrio está no day trade que seria como surfar a onda então uh, eu não surfo a maré nem a marola a gente procura surfar a onda seja ela de alta ou de baixa quem quiser ter contato comigo no período da manhã basta assinar o cenário gratuito nome e e-mail na home do site, você entra na nossa base informado sobre cursos também. E aqui você acessa o Seja Bem-vindo à Bolsa, como também na parte alta do YouTube, treinamento gratuito, qualidade digital de som e imagem, gravado, editado em estúdio, qualidade de cinema, curso reto, direto, objetivo. Pode ser a sua porta de entrada para a bolsa de valores e para investidores de conhecimento médio, acho que é muito útil também porque fala inclusive de imposto de renda. Prezados senhores e senhoras, hoje nós temos o Ibov na contramão, né? Ontem o, o mundo caiu ele subiu, hoje o mundo sobe e ele cai. Nós temos a SP com alta de 0,78, o Dow Jones subindo 0,37, Nasdaq com alta de 1,33 e o petróleo voando aqui, né? 2,77 trabalhando perto dos 52 dólares. O EWZ, por sua vez, que nós estudaremos, que é a ETF brasileira negociada em Nova York cai 1,02 nesse momento, perto da mínima, né? Eu venho aqui no Days Range, né, que é a faixa de negociação do dia, a máxima é 43,13, a mínima 42,35, está bem perto da mínima. Se eu observar aqui uh, as criptomoedas nós temos queda vamos ver o que, que os gráficos nos dizem elas estão um pouco mais voláteis e vamos primeiro aqui estudar o fluxo né como é que estão os investidores estrangeiros no mercado futuro e também no mercado à vista de ações certo e é só eu começar a gravar meu WhatsApp bombando aqui bombando bombando É só começar a gravar toca o telefone um monte de e eu posso gravar em horários diferentes. Eu preciso entender a lógica disso aí pra jogar na mega-sena. E eu joguei na mega-sena da virada. Dizem que trader não joga. Tem cada teoria no mercado, né? Nada, não tem nenhum problema em fazer um, um joguinho de vez em quando, loteria e tal. Jogo é day trade, aí é jogo. Agora jogar na loteria é um negócio ingênuo até. Mas vamos lá. Pessoal, no caso do... Do mini índice, eles estão reduzindo a posição vendida, né? Isso é evidente. Aqui estava com 64.812, aí o 64902 aumentou um pouquinho, o 62700, o e 157.218, mas não é nada tão significativo. No mercado à vista já me chama um pouco mais a atenção, que eles estavam com 2.222, foram reduzindo, estão com 869 na venda até o dia 10. Uh, e é o que tem aqui, a mesma coisa do site da Bovespa que tem no Investimax. Então o saldo é esse, eles têm reduzido o saldo vendido. Ok? Uh, então vamos dar uma olhada aqui nas bolsas Ásia e Europa. O Brexit está em evidência aí, né? É um dos principais assuntos do dia. Uh, deixa eu só ver o que minha equipe me mandou aqui. maravilha uh, nós tivemos alta na China e alta na Alemanha então o, observando aqui a bolsa de Xangai aparentemente nós temos um algo novo porque essa LTB e a própria média de 21 que foram rompidas né tanto aqui no no dia 19 do 11 depois no dia 4 do 12 depois no dia 13 do 12 dessa vez já permanece mais dias acima da média e da LTB. Então assim pessoal, mesmo que você não opere a China, a ideia é o aprendizado, né? Então isso daqui serve para você operar uma ação no futuro. O cara opera milho, de repente a senhorita que opera boi o outro opera dólar. As técnicas servem para qualquer ativo. E no caso do índice DAX é um movimento parecido, né? Que com é, a bolsa chinesa. Dá a impressão que a gente está formando aqui um ombro, cabeça-ombro um invertido, mas assim, só o fato do mercado estar tá há mais ou menos uma semana acima da média de 21 e talvez desenhando um oco invertido aqui é bem interessante. E eu estava vendo agora sobre o Brexit, né? Uh, saiu aqui o seguinte, estava vendo alguns instantes atrás, né? É o grande assunto do momento, coisa e tal. Uh... Ó, oh, moção de desconfiança contra o governo de Tereza May será debatida amanhã. Protocolei a uh, moção de desconfiança contra o governo de Tereza May aqui. Corbyn, deve ser do, alguém do parlamento, um deputado, eu, não, eu confesso que eu não sei quem é. Aí a Tereza May dizendo, precisamos confirmar se o meu governo tem confiança no parlamento, blá blá blá. Aí diz aqui ó, oh, derrota do acordo do Brexit não diz, diz nada o que o parlamento quer, traremos nova moção. Sobre o acordo do Brexit até segunda-feira. Quer dizer, é uma grande novela, né, esse negócio do Brexit, né? Eu, particularmente, acho que a Inglaterra deveria ficar na União Europeia, uma, por, por causa de fronteira física, N fatores ali. Uh, e, e aí, resumindo aqui, o assunto do dia, né? Parlamento Britânico rejeita o acordo do Brexit de Theresa May por 432 a 202. Né, lembrando que quando houve o Brexit foi quando ela entrou, né? Houve a queda naquele momento do primeiro-ministro. Certo? Maravilha. Então vamos estudar bolsas americanas agora. Vou falar do Dow Jones. Pessoal, o Dow Jones está fazendo o um movimento mais previsível, mesmo. Ele está numa região de fundos anteriores e passo a passo aqui ele vai subindo. É uma região difícil 24 mil pontos. E é isso: a briga vai continuar por aqui. Ele pode mergulhar até a média. Pode vir até o gap, mas no frigir dos ovos, dá a impressão que o objetivo da figura é nos 25,980, mas isso talvez em duas semanas, três semanas e tal. Né? Então correções devem ser entendidas afora como oportunidade, o mercado deve subir. Uh, entendendo que seria uma simetria em V, no caso específico do SP, seria 7486. No índice NASA, que ele é 7486. No caso do índice Nasdaq, se ele romper aqui o 6991, ele faz um novo pivô de alta. Tem o GAP aqui que foi testado hoje, mas no frigir dos ovos a coisa aparentemente lá é para cima. Correções não devem mudar o rumo dos mercados. No caso do SP, tem o 2594, a briga está por aqui, está levemente acima. Se romper o 2597, 2598, temos pivô de alta, então o GAP deve atrair os preços e o alvo do V. Seria 2.800. Ok? Então essa seria a minha visão para essas bolsas. Falemos então do petróleo, EWZ e as criptomoedas aqui. Vou falar primeiro do EWZ. EWZ ETF brasileira é negociada em Nova York. Tá certinho aqui, dia 15 de janeiro. Pessoal, a impressão que nós temos aqui do EWZ é que existe espaço para uma correção, né? Eu diria que o mercado vem aqui, ó, no 42,05 teria aí mais um e meio por cento para cair, né? E é isso. Eu acho que é um ponto de topo anterior. Tem este outro ponto aqui que é o 42,10. Aqui o 42.05, eu acho que esse ponto vai ser testado, tem um gap aqui, de repente o gap pode ser fechado a 4197, eu acho que é esse o movimento mais provável para o curto prazo. No caso do petróleo crude oil WTI, uh, a, desde aqui de baixo, né, desde esse candle aqui do dia 26 de dezembro, eu acreditava que o mercado viria nessa região que ele veio. E que aqui ele vai. Ah, porque aqui, se você for ver essa bagunça aqui, ó. Durou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16 pregões, ó. 3, 6, 9, 12, 15, 16. Eu acho que o petróleo vai subir devagarinho. Só que eu acho que ele não vai ficar 16 pregões aqui de lado. para formar uma simetria, talvez um ocuí. Eu acho que vai ficar menos. Tem uma teoria que para fazer o um movimento de alta, demora mais do que o de baixo aqui, que foi um mergulho. Nem sempre. Eu acho que não fica. 16 pregões assim não, mas eu não trabalharia, por exemplo, vendido no petróleo nesse momento. Eu acho que não, não tem sentido. A mesma coisa que o Brent ficou: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 15, 16 também. Então acho que fica 16, mas acho que essa simetria vai se materializar e a gente vai ter um movimento de alta posterior, até talvez replicando essa primeira perna aqui e tal. Falando sobre criptomoedas, né? nós temos aqui o Bitcoin em dólares americanos. Ontem teve uma alta forte, hoje uma leve queda. O, acima aqui de 3686, passa alguma confiança e acho que é isso. Não uh, é, um, é um momento empolgante para comprar, mas entre a compra e a venda eu compraria, nem que fosse meio lote. né? Aí tem o Litecoin. Ele já tem uma configuração melhor, né? Ele acima desse ponto que é o 30,557 é compra, fechou bem acima. E aquela velha história pessoal da correção na parte de cima de uma barra forte, né? A barra do dia 14 negou do dia 13. Se tem uma correção na parte de cima, tende a dar continuidade para o movimento altista, no caso, né? Aí temos o Bitcoin Cash. Que não diz muita coisa ali, mas assim, essa barra do dia 14 negou do dia 13, a de hoje está no meio aqui, é uma incógnita, mas eu entre a compra e a venda optaria pela compra. E por fim temos o Ethereum, ou Ether, né, popularmente aí chamado. Uh, eu entendo que a barra do dia 14 anulou é do dia 13, e plenamente correção na parte de cima da barra deve romper a média de 21 e subir. É a minha leitura, Ok. Então, EWZ, criptomoedas, Petróleo Brent WTI, DAX, Xangai, Nasdaq, Dow Jones e S&P estudados. Fluxo estudado, vamos então ao mercado doméstico. Eu vou fazer os destaques do dia primeiro. Uh, um dos destaques do dia tem que ser SUSB, né? subiu 7,95%. Eu falei do papel anteriormente, Ok. Uh, e a outra ação, eu vou falar aqui de CCRO3 que está caindo bem 4%. Uh, então vamos falar aqui de SUSB primeiro. Quando eu comentei sobre esse papel, eu falei para vocês não se prenderem a essa teoria que ela só cai ou ela só sobe com o dólar. Isso é uma lenda que se criou aí no mercado. Né? Então o que aconteceu é que em alguns momentos que o dólar subia forte, o mercado conseguiu reajustes e tal. E então criou-se essa lenda, né? E eu até falava para vocês, galera. Uma das máximas do meu método é isso aqui, ó. Das diferenças, eu tenho várias sacadas diferentes na minha metodologia e tenho mesmo, sem falsa modéstia aqui. Qual que é uma das máximas? Eu devo ter uns, digamos aí alguns mandamentos do método Top Traders, eu não sei quantos. Quando você tem um padrão que causa uma queda extremamente forte, né, de 55 até 33,70 aqui por aí, quando esse padrão se repete numa posição contrária, no caso no fundo, tem uma tendência muito grande, nesse caso aqui, por exemplo, de subir. Né? Então é isso: fez um W aqui, está subindo, e é uma barra forte, e é uma situação que favorece a compra. Né? Uh, e por exemplo, falar de CCR CCRO3, né, que está caindo bem hoje. A CCRO3 é uma ação que deu uma compra de ouro aqui, nós comentamos no canal, no rompimento da CLTB. Aí as médias se cruzaram, aumentou o volume e ela tinha um gap para fechar. Então o primeiro alvo era no gap. Veja que ela fechou o gap e aí ela corrigiu. Aqui perto desse topo era a compra de novo, 11,39. Onde que ela veio? 11,20. Agora é momento de realizar lucro. Ó. A ação está perto de um topo esticada. Uh, aí o que, que o que o camarada espera né, desse desse tipo de movimentação? Ele marca o topo anterior, que é o 13 com 18. Perfeito? Se perder 13 com 18, ela deve mergulhar até a média. Caso respeite, ela segue em alta. É um candle que aparentemente é uma pinça de topo. Se eu estivesse comprado, eu venderia e realizaria lucro. Minha opinião, Wagner. Ok? Uh, falando agora dos ativos fixos, Petrobras primeiro. Nós temos Petro 4 aí na tela fazendo uma típica correção no tempo. Né? Eu acho que ela vai vir nos 24, é a minha opinião. Eu não sei se ela vem nessa linha azul. Se o mercado corrigir mais forte, sim, mas o petróleo está segurando. Eu acho que ela vem nos 24. Para mim, a correção é até aqui. Você vê que os candles são pequenos, é um movimento lento. Eu não vejo nenhuma novidade para a ação. E aí temos a Vale. A Vale deve enrolar nessa região entre 5,175,52 e 80, a média Z linha do, do triângulo. Eu acho que tudo isso gera uma oportunidade de compra no meio da bagunça, aqui. É a minha visão, especialmente para quem pensa em médio prazo, especialmente para quem entende que a Vale tem uma relação forte com a China, né, pessoal. Porque a gente viu vários indicadores fracos de balança comercial, especialmente inflação. Uh, e aí o governo prometeu alguns estímulos, inclusive hoje, né, reforçou bem isso. Uh, e aí isso deve impactar positivamente na Vale. Então é isso. Uh, é a forma que eu vejo aí. No caso de banco do Brasil, bastante resiliente. Nós temos uma máxima histórica. Tínhamos anteriormente a 49,83, aí ela foi 49,83 e hoje foi a 4994. E tem um pequeno sinal de topo aqui, que é um arame de topo. Eu acho que essa ação pode vir na média de 21 no 45,80 nessa linha azul. Seria uma correção que não muda em nada a inclinação autista do papel. No caso de Bradesco, só tem candle verde, né? Se você pegar, pessoal, vamos contar candle aqui, contar carneirinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nas últimas 13 sessões tem um candle vermelho. Então. Mas eu não duvido, por exemplo, que a média vá subindo e ela encontre a média aí numa, numa correção de preços. Acho bem possível. Lembra que eu comentei com vocês que eu achava que nós teríamos uma correção e que ela teria início hoje, né? Se eu pegar o Ibov aqui, é uma correção. Né? O BOVA 11 caindo aqui. Eu não sei como é que vai fechar, mas o índice futuro cair no 0,50, o Ibovespa uh, 0,50. Quer dizer, e acho, por exemplo, que hoje é queda e acho que amanhã é queda também. E na quinta. O mercado define. Você vê que Tube fez um movimento mais técnico, buscando o 3679, que é o anterior, foi a 3688. Eu acho que ele poderia vir na média aqui, por exemplo, sem nenhuma alteração. E o volume nessa queda ele é muito alto. Então, eu acho que isso abre espaço para uma quarta-feira de correção. Lembra que eu comentei? Quarta e quinta, é, terça e quarta nós devemos ter correção e aí na quinta o mercado define. Ok? Então, ativos fixos estudados. Falta dólar, Ibov, Bova11 e o índice futuro e os pedidos do YouTube. Então vamos aqui nos pedidos do YouTube. O pessoal pediu a CSNA3. Uh, eu acho que tem uma relação grande com a China, mas assim, se o mercado como um todo corrigir, ela deve corrigir. Para quem está comprado, o ponto de stop é muito claro. É o 960. Fechou abaixo, você estopa, mantém-se acima. Você está no trade. Como ela é um pouco mais volátil, uh, poderia marcar a mínima de hoje 955. Perdeu, pessoal. Aí eu acionaria. Eu colocaria o lucro no bolso se tivesse comprado nesses três rios aqui. Ok, então CSNA 3. É essa a ideia aí nós temos a Ambev, a Bev 3 depois da transmissão paulista. A Bev 3 é um caso sério. Essa ação estava na carteira do meu grupo, só que nós vendemos, nós já saímos do ativo. Inclusive saímos antes desse disparo. A gente pegou um movimento de alta, mas não todo esse movimento. E a ação disparou, né? Disparou com volume. Ela fez um, um rompimento falso aqui, talvez do do 15,32 e isso impulsionou o papel. Né? Ela pagou dividendos. Esse ponto está aí. O que, que ela fez ao romper aqui o R$16,71? Acho que o mercado entendeu isso como um W com um alvo em dezenove reais e começou a puxar. Além do que, ela fez um pivô de alta também quando acionou o R$16,69. juntou aqui um ativo descontado com algum fluxo positivo e ela foi embora. E a frustração de um oco, né? Ombro, cabeça ombro, né? Ombro, ombro, cabeça, ombro. O movimento que foi frustrado elevou os preços. Correções, oportunidades, eu acho que ainda tem mais espaço para subir. Mas a compra ótima não é agora. De repente é ponto até de realização de lucro para quem está no papel. Agora uma correção, talvez, até o R$16,70, o R$17,00. Poderia talvez aí ser uma oportunidade. Ok? Aí tem a transmissão paulista, Taesa e Wiz trpl4 aí na tela é, o momento é das elétricas né pessoal eu falava para vocês aí no lá para setembro para agosto que elas ficaram para trás né e que elas deveriam ter o seu momento no próximo ciclo que foi esse ciclo iniciado em setembro eu estivesse se o ativo simples e claro teria vendido ontem nós tivemos um sinal aqui a marcação de máxima um Arami você vê que hoje já começa a surtir efeito acho que tem mais espaço para uma correção ok Aí tá aí 11. É mais um exemplo, né? Tomou fôlego aqui, a partir de setembro decolou. Eu estaria vendendo e colocando lucro no bolso. Ontem teve uma pinça de topo e a ação deve corrigir até 24, talvez um, até um pouco mais aqui. E o East, né? que é uma das ações mais comentadas aí, eu confesso que ela está no meu radar. Nós temos um algo novo. Né? A WIS tinha uma mínima histórica, uma delas a 7,60 e a outra mais recente a 7,08. Ela foi abaixo disso e houve um rompimento falso no semanal e um candle robusto aqui na semana passada, então isso é um algo novo. Né? A ação tem ainda uma região forte de resistência e eu não compraria nesse momento, mas caso ela recue no movimento corretivo. Eu confesso que o ativo me interessa. Certo? Então, falemos do dólar, para a gente ir finalizando aqui os estudos. O dólar está já a 3,68 pregões numa faixa estreita de preços, entre 3,69 e 3,744. Eu acho que ele pode continuar. Assim, essa média vai se aproximando. Né? Seria um mastro bandeira de baixo. Ele está preparando uma puxada com alvo aqui em 3,950. Eis a questão. Brexit vai fazer diferença, assim como a previdência aqui no Brasil também. No caso do Bova 11, nós temos uma correção de 0,71. Não é uma surpresa para gente. Eu acho que o Bova 11 tem potencial para corrigir até 88,15. Né? Tem esse gap aberto, a média daqui a pouco vai se aproximar, ela vai proteger os 88. E é isso que eu acho, mesmo que seja devagarinho aqui. Agora, pessoal, marcação de mínima: né qual foi a mínima do Kendall que fez o preço maior? Ó, ontem 91 e 21 e hoje 91,33. perdeu a mínima de hoje, 90 com 11, ela abre espaço para os 88 e 15. No caso do Ibov, um sinalzinho de topo também. A máxima histórica intraday formacada hoje é 94,695. Eu pegaria a mínima de hoje, 93,400, a sua perda projeta 91,240 ou alguma coisa perto disso, 92 por ali. E falando do índice, ele está fechando agora, né? Está aqui no, no leilão, né? preço teórico. Uh, a SUSB impactou bem no índice hoje. Hoje nós tivemos a marcação de máxima histórica, e 95,100. Eu acho que a perda da mínima de hoje, volume muito alto, acho que a perda da mínima de hoje, 93,760, poderia trazer o índice no 92,660, teria... 1.800 pontos aí para andar, né? Eu não sei se ele vai fechar assim, né? Se fechar, né? 94,415 menos 92, 660. 17,45. Na verdade, o índice é, é um movimento bem lateral, né? Desde o dia 9 aqui ele não faz nada, né? 9, 10, 11, 12. Eu até comentei com os meus alunos hoje de manhã, falei, ah, o índice. Deve testar essa LTA aqui, mas acho que isso não quer dizer muita coisa também. Não se sustentou acima do 94,620. A gente pode marcar a máxima histórica. Então é um momento mais complexo, assim, não muito claro para trabalhar, nem comprado nem vendido. Nesse momento, sendo bem sincero. né? Quando a gente achava que ele ia romper 94,620, a gente não, né? Porque eu não, não estava. A gente, eu digo assim pelo gráfico, né? Não que eu estava comprado, no caso, né? Uh, poderia estar também, mistério, né? Mas não estava, não. Também não vou falar se estava vendido. Então, quando ele veio aqui, o penso, pessoal, nossa, agora vai. Aí, respeitou a média, aí faz um candle desse aqui, às 15h30. Aí, faz um repique. Eu acho que essa LTA é um ponto-chave. Se ela for perdida, a gente mudaria algo que vem desde o dia 3, né? Que é o mercado sustentando-se. Sobre ela, né? Então nós teríamos um algo novo. Uh, quando eu comecei a gravar o programa, estava na mínima, né? Eu acho isso meio estúpido, assim, do, do mercado, esses movimentos meio. Mas enfim, o mercado não estava na mínima, estava nos 94 mil pontos, né? Aí sobe 400 pontos, aí puxa no leilão, então isso torna meio confuso, mas é normal, né, pessoal? Operar fundo e operar topo é realmente um, um desafio grande, né? Então tá no leilão aqui e deve hoje o ajuste certamente vai ser uns 400, 500 pontos favorável aos vendidos, né? Então, só que na verdade aqui eu sinceramente eu acho que esse preço teórico, sendo bem, Não, na verdade não, acho que tá em leilão mesmo aqui. Aqui é esse preço não tá alterando. Deixa eu ver numa outra plataforma aqui para passar para vocês, né? Então, 93,760 foi a mínima, 95,100 a máxima. E o fechamento de ontem, não, 94,820. Foi perto do ajuste, né? 94,849. É, realmente está em leilão, só que não muda aqui. Vamos ver se muda até o fechamento. Então, é isso aí, pessoal. Saúde e paz a todos, bons estudos. Seguimos juntos porque juntos somos mais fortes. O meu filho me deu um grande presente, ele mandou fazer uma caneca com os gráficos aqui impresso, foi bem inteligente, original, vou utilizá-la aqui durante as minhas gravações e que estejamos juntos amanhã no radar, se Deus assim permitir. Então, espero que sejamos sempre úteis aqui a vocês. Nossa ideia é formar um investidor, cabeças pensantes para caminhar aí na renda variável construindo riqueza ao longo do tempo, né? Então vamos em frente, meu muito obrigado, valeu!